Welcome to California. What are some of your initial thoughts now that you're only a few days removed from your fight against Adolfo? Qual é, se você está pensando, só apenas alguns dias fora da luta do Rodolfo aí? Eu tô muito feliz com essa luta, meu primeiro UFC numerado também, então estou muito feliz. A volta do público, né? 2 anos sem lutar sem público, então estou bem empolgado aí para essa luta. He says he's very excited for this fight. It's his first number UFC, and excited for the event, and it's going to be great. Very prepared. Speaking of Adolfo, was this a name that excited you when it was offered to you? Obviously, he has a lot of accolades in the grappling world, and he's fairly new to the MMA world, specifically the UFC. But was this a name to you specifically that excited you? O nome do Rodolfo é cara assim, muito tempo no UFC, mas o nome dele é uma coisa assim que te dá aquela vontade, de excitement, né, de lutar contra ele? Pô, com certeza, né? O Rodolfo é um grande cara aí do jiu-jitsu, né? Quando eu tava começando a treinar, ele já tava ali competindo, né? Então, pô, é uma honra aí lutar com ele. E, pô, vai ser bom demais fazer essa luta aí e conseguir uma vitória em cima de um cara assim tão, tão bom, né? Isso aí, Rodolfo é um big name, não? Love to fight with him, and when he start training, Rodolfo was already competing and be the top contender, and he's just excited for this fight. And obviously, a lot of the big story last year was when Rodolfo lost. It seems like he gassed himself out and he got exhausted in there, and then he got submitted. So is the blueprint now out there to beat him, is get him tired so you can take advantage of that? Você acha que depois da derrota dele na última luta, que ele foi finalizado e cansou, perdeu um pouco o gás ali, isso aí você acha que é uma planta para você chegar e saber o caminho da vitória contra ele? Com certeza, né? Naquela luta ele mostrou muitas falhas, né? Eu sei que ele mudou também, tá treinando com outro coach agora, a parte de trocação, mas eu sempre vejo que quando ele leva um soco, ele se afoba um pouco, então isso mostra muitas falhas, né? Então o jogo já está sendo mostrado aí para gente, né? Isso aí foi show. He showed a lot of errors in his game, and but he changed because he changed the coaches. He's getting better, but for sure when he gets hit, that's when he's like get desperate a little bit.